Bruxismo é uma desordem funcional que se caracteriza pelo ranger ou apertar dos dentes durante o dia ou mais comumente durante o sono. As principais causas são ansiedade, estresse, raiva, frustração, apneia, efeito colateral de alguns medicamentos e má oclusão dos dentes, podendo acarretar sintomas como dores de cabeça, desgastes dos dentes, sensibilidade, dores na face, dores de ouvido, entre outros. Procure seu cirurgião dentista, somente ele poderá avaliar e tratar, ou até mesmo indicar outros profissionais da saúde que possam auxiliar no seu tratamento.